Para nós é uma alegria muito grande da B8 estarmos aqui no SAE. Gostaríamos de parabenizar pelo evento. Muito gostoso estar aqui com essa interação de todo o time técnico da engenharia. Esse ano é um ano de comemorações aqui na Bosch Brasil. A Bosch marca 70 anos de presença aqui no país. E nossa participação no Congresso reflete o nosso compromisso contínuo com a inovação e o desenvolvimento sustentável, impulsionando um futuro mais conectado, seguro e eficiente para a mobilidade aqui no país. Mais uma vez aqui no Congresso da SAE para apresentar nossos produtos, mas principalmente para discutir as tendências futuras e tecnológicas da mobilidade do futuro. Então, para nós é muito importante estar junto aqui e podemos mostrar não só para a comunidade da mobilidade, mas também para os engenheiros, os estudantes que estão aqui, que participam dos eventos estudantis, o que é possível fazer no Brasil e qual é a competência da engenharia brasileira. Muito boa e é uma oportunidade muito boa poder integrar a comunidade e, com certeza, sustentabilidade não é só sobre pegada ambiental, é também sobre o nosso impacto na comunidade. Então, trazer essa galera para participar junto com a gente é uma oportunidade muito incrível. Um evento feito de engenheiros para engenheiros. Lugar melhor não tem para que o nosso pessoal, o nosso corpo técnico venha mostrar com orgulho tudo que realizou durante o ano de 24.